Pois é, galerinha, estamos em Cocal do Sul. Por que que eu resolvi fazer essa filmagem aqui em Cocal do Sul aqui? Porque eu acho que faz uns 14 anos, 15 anos atrás aqui, eu já morei aqui nessa cidade aqui. Morei 3 anos nessa cidade aqui, uma cidade bem legal aqui do cara morar aqui, ó. Uma cidade bem limpinha, tudo asfaltadinho, não tem estrada de chão. Ali às direitas, ali estão fazendo um prédio novo ali, ó. Prédio bonitão ali, ó. Aqui embaixo aqui fica a igreja, ó. Aqui é o centrão aqui, essas fotos que vocês estão vendo aí embaixo é o centrão aí. E ali à esquerda ali tem aqueles pavilhão ali, aquele monte de pavilhão ali. O que que é ali? Ali fica a Eliane. É uma cerâmica de revestimento cerâmico, onde faz piso, azulejo, porcelanato, esses tipos de revestimento aí. Inclusive eu já trabalhei aqui nela 3 anos. 3 anos que eu morei aqui, eu trabalhei nessa cerâmica aqui, ó. Essa primeira aqui é a Eliane 1. Ali na frente ali fica a Eliane 2. E lá na frente, lá perto daqueles eucaliptos, lá na horizontal, lá, ó, fica a Eliane 3. É, aqui, se eu não me engano, é a matriz. Se eu não me engano, não, é a matriz essa aqui, ó. Tem mais espalhada aí pelo mundo aí. E essa aqui é a matriz, é a primeira que saiu. Então já trabalhei 3 anos aqui, ó. Uma empresa bem boa do cara trabalhar. Na época eu morava aqui de aluguel, aqui em Cocal aqui. Aí eu trabalhava nessa empresa aí, ó. Apesar de ser boa, eu acabei saindo porque o cara fica longe da família, não me agradei. Aí acabei saindo daqui. Aí ficou longe pra mim trabalhar. Aí tive que sair. Então aqui, eu vou mostrando aqui pra vocês, ó. Pode notar que vocês não vão achar nenhum lugar aí que tem estrada de chão, ó. Tudo asfaltadinho, ó. Eu acho que os governadores, os presidentes que passaram por aqui, eu acho que eram as pessoas gente boa, né, cara? Porque é difícil tu ver uma cidade assim, tudo certinho assim, ó. Tudo asfaltadinho, cara. Não tem estrada de chão. Muito legal isso aqui, ó. Inclusive eu vou tentar mostrar pra vocês aqui onde é que eu morei. Vamos ver se eu acho aqui. Eu acho que é por aqui, ó. Ah, tô vendo. Lá na frente lá, ó. Lá na frente tem aquele caminhão azul lá, ó. Caminhãozinho azul baú lá, ó. Caminhãozinho não, acho que é uma carreta lá, né? Um caminhão lá. Tem um caminhão baú lá e tem aquele prédiozinho lá. E na frente do prédiozinho tem outra casinha de 2 pisos ali, ó. Tem outro prédiozinho ali. Eu morei ali. Bem na esquina ali, ó. Eu ia de a pé daqui. De a pé não, acho que eu tinha um carrinho já na época. Eu não me lembro certinho. Eu ia todo dia trabalhar lá na Eliane. Pertinho, fica pertinho ali. Então vamos indo aqui, vou mostrando aqui o lugar pra vocês aqui, ó. Lá na frente tem um... aquele telhado vermelho lá é o ginásio da escola. Legal aquele telhadão lá, né, ó. Ali fica a escola. Agora eu vou tentar ir lá na frente naquele campinho, ver se nós achamos alguém por lá. Parece que não tem ninguém, mas vamos lá ver lá. Pode notar aí, rapaziada, tudo asfaltadinho aí, ó. Algum lugarzinho que tem estrada de chão, não, tem lajotado, mas a maioria tudo asfaltado. Bem legal, né? Olha aquele ginásio ali, ó. Telhado vermelho ali ficou porraço. Aqui embaixo que tem um parquinho, ó. Não sei se você nota ali, ó. Um parquinho para as crianças brincar. Tem um monte de lugar aí nessa cidade aí que tem esses parquinhos espalhados assim, ó. Cidade bem limpinha com esses parquinhos espalhados aí para criançada aí. É bem legal isso aí, ó. Vou tentar fazer um tornozinho aqui para ficar bem legal aqui, ó. Não tem ninguém aqui nessa arquibancada aqui, ó. Vamos tentar mostrar pra vocês aqui certinho aqui, ó. Ó, vou voando de lado aqui, ó. E mantendo a arquibancada ali no foco ali, ó. Fica bem legal esse movimento aqui, ó. O legal mesmo é se tivesse gente aí, né? Se tivesse gente jogando aí, essa arquibancada cheia aí ia ficar legal. Vamos indo aqui, ó. Dá uma bisbilhotada aqui por cima aqui. É, galera, tudo asfaltadinho aí, ó. Ali na frente também tem um campinho de areia ali, ó. Eu tô em algum lugar desse horizonte aí. Olha que eu já andei bastante, né? Saí lá do centro e tô vindo aqui, ó. Vão vendo o vídeo aí que vocês vão saber onde é que eu tô. E pra quem olha meus vídeos aí, curte meus vídeos aí, é inscrito no meu canal, dá um likezinho aí, cara. Dá um likezinho aí que ajuda bastante. E quem não é inscrito, se inscreve aí no canal. Aperta aí inscrever-se aí. Ativa o sininho aí. Aí toda semana aí eu posto um vídeo aí. Vocês vão ver aí em primeira mão aí meu vídeo. A semana que vem eu quero ver se faço um lá na Serra do 12 lá. Vai ser legal aquele vídeo da serra lá. Vou fazer de tudo pra tentar fazer. Já vamos indo aqui, ó. Lá na frente tem duas antenas lá, ó. Uma pertinho da outra, duas antenas, uma pertinho da outra ali, ó.
E lá em cima tem outra vilazinha, ó. Lá fica uma Coab. É uma Coabzinha. Então é tudo asfaltadinho também. Bem, uma cidade bem limpa aqui mesmo, ó. Tudo asfaltadinho, tudo calçadinho ao redor das casas. Fica muito, muito legal isso aí, né, cara? Um pastão verde lá atrás, lá, ó. Vamos indo aqui, vou mostrar aqui pra vocês aqui, ó. Aqui na verdade não é asfalto, mas é lajota, né? Pode notar certinho que é tudo lajotadinho, ó. Onde não é asfalto é lajotado. Show de bola, né, galera? Ó, lá e vai uma pessoa andando lá embaixo. Ali na frente ali, se vocês notar bem no meio da tela, tem outro parquinho daquele, ó. No meio das árvores ali, ó, pra criançada brincar. Então cada canto tem um parquinho desse aí, ó. Acho que deve ter uns 5, 6 aqui em tudo, aqui em Cocal do Sul, aqui desse aí. Aqui vai sair um loteamento novo aqui, ó. As estradinhas tudo pronto aí, tudo lajotado. Vamos voltando aqui agora. Ó, lá embaixo tem um cachorro preto lá, ó. Não sei se é uma pessoa que tá ali. Vamos chegar mais pertinho pra ver. Não, mas não é não. Não tá se mexendo. Eu achei que era uma pessoa lá de cima, mas não é. Só o cachorrinho mesmo. Ando indo mais baixinho aqui agora. Ali às direitas ali tem uma casa bonita ali embaixo ali, ó. Modelo bonito ali. Chaminézinho ali embaixo saindo fumaça ali, ó. Aqui tem uns pés de eucalipto aqui. Eu vou tentar passar bem pertinho aqui às direitas aqui. Pera aí, deixa eu dar uma viradinha aqui. Vou tentar passar lambendo ali agora. Baixar um pouquinho mais. Nossa, encostou a câmera aqui agora. Pois é, cara, eu tava passando aqui, eu achei essa casa aqui em construção aqui, eu resolvi sentar ali e fazer um voozinho daqui, ó. Tô eu lá sentadinho lá tranquilão lá, ó. Vou tentar baixar ali e pousar lá dentro da área lá, ó. Olha ali onde é que eu resolvi sentar, na sombrinha. Vamos tentar entrar ali dentro ali. Vou abaixando aqui agora devagarzinho, tomar um pouquinho de cuidado. E vou tentar pousar aqui, ó. É isso aí, galerinha. Pra quem não é inscrito no meu canal, aí se inscreve aí, deixa um likezinho aí no vídeo, quem gostou. Tchau, tchau, galera. Aquele beijão no coração de todos aí.